E aí, seus Porto Dragão aqui na área para desta vez mostrar para vocês as regras do campeonato. É tudo muito simples, galera. O campeonato irá acontecer agora no dia 19. Se inscreva aqui nesse post abaixo. Novamente, resetou, caralho. Eu nem peguei meu cartão de acesso. Que merda. Foda que pariu. E vamos lá. Funciona assim, galera. Vai valer qualquer arma, qualquer roupa, qualquer putaria. Viu? Se você quiser equipar seu drone de PvE, pode até equipar. Você joga com ele lá. E o mapa é baseado no que você quer. No caso, você escolhe um mapa, seu oponente escolhe um mapa. E se por acaso empatar, um ganha um e o outro ganha outro, o terceiro mapa vai ser random, no estilo Rei de la Colina. Tá ligado? O Rei de la Colina. E o Rei de la Colina tem os seguintes mapas aqui, ó: Ruínas Selvagens, Dick, Base de Inverno, Bachelar, El Reactor, Estação de Metrô, Barrio Chino, Fábrica, Pueblo e o mapa aleatório. No caso, são 9 mapas que você tem para selecionar. Ou seja, você vai estudar esses mapas, ver o que melhor lhe serve. Vocês podem até ser espertos, tá ligado? Vocês podem se basear, tipo, nos jogadores, nos seus oponentes, colocar algum mapa pesado, como o Ruínas Selvagens ou Base Estelar, para que seus oponentes se fodam no lag. Caso você tenha um PC decente, é claro, né? Que se você também tiver um PC da Xuxa, você tá fodido. Fodido! E pronto. No caso, a estratégia sempre foi dominar um spot, né? Quando vocês estiverem jogando, vocês têm que sempre visar pegar o spot, pois esse modo, o modo Rei de la Colina, é o modo melhor que existe para X1, porque as pessoas não vão camperar dentro de uma base, não vão ficar enfornadas lá, faz um pontinho e fica lá covardemente esperando. Elas vão ser obrigadas a rushar aí atrás e, quando dominar o ponto, camperar. Claro, camperar faz parte do jogo, mas que ele não fique 100%. Porque tem jogadores medíocres por aí que se escondem através da campera, daquele caninho CB, tá ligado? Por isso que eu gosto de jogar de 12, né? Quem for jogar de 12 já sabe. Quer dizer, quem gosta de jogar de 12 já sabe. Vá de 12, porque os caras vão camperar. Os caras vão dominar o spot e vão ficar enfornado numa parede, cheirando a parede, esperando você vir. E nada melhor do que uma 12zinha pra tirar ele de lá. Viu, galera? Pronto, no caso, vamos lá. Eu queria fazer esse vídeo exatamente para tirar as dúvidas da galera. E como eu não tenho muito o que explicar, pois as regras são bem simples, falei tudo, não tem o que é essa. Se tiver Bard, equipa Bard, meu velho. Quer Bard, bota Bard. Bard com 12, se quiser botar, chega assim, eu vou de Bard. Ainda vou botar uma 12 nas costas. Vá, meu velho. Aí você bota barra de 12, barra de 12, barra de 12. Quer nem saber. Ah, não, não quero barra de não. Quero uma Vectorzinha aí. Sei lá, uma Espas. Sarra meu rio, não quero não. Tá ligado? Você quer ir de Vector? Vá de Vector, meu velho. Você quer botar a roupa, você bota qualquer roupa. Você pode botar aquela tela da Fist Blood, que é aquela roupa que parece uma jogadora de tênis, que ela é bugadazinha. Galera, quem não sabe, mas essa roupa, ela tem um bugzinho meio cabuloso, porque como ela é menor do que o normal, ela tipo tem um jeito mais difícil de acertar tiro, porque ela é tudo bugadazinha, tá ligado? Por isso, quando eu vejo um game vestido logo com essa roupa, eu nem tento trocar tiro, eu dou logo uma dosada no meio do peito pra deixar de ser safado, achar que pode ficar bugando o jogo. E esses equipamentos, no caso, que seriam nossas roupas, você bota o que quiser. Eu, particularmente, eu gosto muito desse cap do Moto Psycho. Eita, cara, isso é que sou posto. Vocês aqui, por que vocês quiserem? Bota aí a calcinha do anjo para dar duas granadas, tá ligado? E bota aí duas de gás ou duas incendiárias. Vocês que sabem, tá ligado? Vocês que sabem, vocês que sabem, vocês que sabem. E deixa eu ver mais o que eu posso falar sobre este torneio, galera. São atualmente pessoas, já estão 20 inscritos no torneio. Eu não tô com a lista aqui, mas vou abrir. Pronto, seus potos, no caso é bem simples. O torneio, ele agora vale 60k de cash, 60 mil de cash. Dá pra ajeitar o char
bonitroncho, deixa ele bem poderoso. E no caso vai estar aí na descrição o meu link de para você se inscrever no campeonato, tá ligado? É assim, é bem simples, é esse aqui, ó, que vocês estão vendo agora aí, tá ligado? Sou eu, Alan Frey, sou eu. Quem não sabe, tá sabendo agora. E não me adicione se você tem um perfil chato, eu não gosto de pessoas chatas. Valeu! Olha, vamos lá. No Brasileirito, no caso, já escrevi aqui, né, falei sobre as regras e vou até repassar novamente no vídeo para reforçar, tá ligado, como funciona. Primeiramente, eu vou colocar lá logo algo que eu não quero que aconteça. Eu não vou deixar personagens, jogadores com perfis fakes se inscreverem, do tipo Madara, do tipo outros caras que gostam de usar. Eu só vou deixar participar jogadores que botam a cara à tapa, com perfis reais, das suas vidas reais. Porque eu não quero palhaço na porcaria do meu campeonato, tá ligado? Porque o ACP vai estar lá, o ACP vai acusar de pessoas e as pessoas vão se fuder se estiverem usando de hack, porque eu vou ridicularizar, beleza? Tá feito o aviso. Então, nada de perfil fake. Se o seu perfil não tem mais de um ano, foda-se, você não vai participar não. E vamos lá, no caso, vamos ver aqui a parte das regras. No caso, as regras que eu botei assim, sujeita a alteração, mas eu acho que eu não vou alterar nada mais. A primeira regra diz: os jogadores podem jogar com qualquer arma e usar qualquer roupa, dispositivos ou modificações. Inclusive, será permitido o uso das armas especiais espalhadas pelo mapa. No caso, Thor, Bazooka, se tiver vacinando lá, você vê, ah, você filho da puta, você tá camperando? Pega a Thorzinha, a Bazooka, dá ali no pé deles que no instante sai da campera. Gente safada se tira assim, galera. Entendeu? Aí se o cara pegar a Toy Full Line na campera, aí você chama de leixo. Leixo do caralho, vai tomar no cu, vou jogar duas AT no seu pé. Tá ligado? Beleza? Bom, segunda regra. As partidas são monitoradas pelo programa CP. Tá aqui o link pra quem não tem, sabe onde é que baixa. O cadastro do jogador será mediante o cadastro do mesmo. Ou seja, você vai se cadastrar lá embaixo, aqui que daqui a pouco eu vou mostrar, colocando seu, no caso também o emblema do Sede de Sangue, que é, né, você sabe como é que eu obtei no jogo, que é aquele de matar 5 em 10 segundos, e colocando o login do seu ACP, tá ligado? Pra eu colocar aqui, anotado aqui, e colocar você no challenge, que daqui a pouco eu explico o que que é. Os jogadores que forem pegos roubando serão automaticamente banidos do campeonato, e terão seu log encaminhado para o departamento de hackers e fraude do jogo, e o jogador precisa postar seu resultado para estar legível para a próxima etapa. Ou seja, galera, vocês vão jogar 4 vezes, tá ligado? Dia 19 começa a primeira etapa, depois vai pular pro dia 2, depois dia 16 e finalmente dia 30. Ou seja, são sábados, a cada 2 semanas e um sábado vai cair, vai ser à tarde, sempre começando a partir das 2 horas e vai até as 10 horas da noite. Eu vou simplesmente começar de 2 para ir jogando os fights que já podem acontecer, né, os jogadores que tiver no momento. E vou dar um máximo até 10 horas da noite para os jogadores que não chegaram ainda, tá ligado? É bem simples assim. E para quem não souber utilizar o ACP, tá aqui. O Master, o nosso amigo Master Crazy, ele fez um tutorial e o vídeo anteriormente tinha uma faixa de áudio protegida por direitos autorais e bloqueou. Caralho, velho, eu não acredito não. Olha, tá sem áudio, que vídeo bosta, Master. Tu é um inútil, Master. Puta que pariu. Pronto, ele se fudeu, vou ter que refazer o vídeo, galera. Em breve vai estar o vídeo aí, porque o vídeo do Master caiu por direitos autorais. Ele botou uma faixa que não poderia executar e simplesmente ele fez a merda de botar monetizado. Deve ter mandado bloquear a faixa e a faixa tava com o áudio da voz dele e se fudeu. Ai, é um burro mesmo. Pronto, terceira regra. As batalhas serão 1 contra 1, x1, 1 versus, no modo conquista, como eu já falei, 240 pontos. Quem fizer 240 pontos primeiro ganha, ou quando acabar os 10 minutos da batalha, quem tiver mais pontos ganha, né? Os jogadores se enfrentarão até 3 vezes. Cada um escolherá um mapa. Caso haja empate, o terceiro será aleatório, como eu falei antes. E todo jogador com o menor número de vitórias irá escolher primeiro. Ou seja, se eu tenho 1.800 vitórias,
Se um cara que foi enfrentar tiver 900, ele vai primeiro escolher, tá ligado? Ele vai ser o primeiro a escolher o mapa dele. Entendeu? Vamos dar chance aos Nobecells. Os Nobecells tem que dar chance, galera. E a quarta regra é: não será tolerado xingamentos ou ofensas pessoais. Jogadores que não demonstrarem respeito serão eliminados. Ou seja, nada de escrotar, tá ligado? Se chamar o cara puta que pariu, o campo é filho da puta do caralho, pode. Se o xingamento não passar do jogo, for só em relação ao jogo, pode. Se for sua mãe é um arrombado do caralho, aí você leva ban e é excluído do campeonato, beleza? Sem nem ter chance, pois eu vou estar lá monitorando vocês, além do ACP, eu vou estar na tela de vocês, assistindo vocês, né, através daquele bugzinho de tela que eu posso, e vai ser transmitido, vai ter uma live stream, vocês vão ficar famosos, vocês vão aparecer, né, em live streams, e vão poder, né, ser mais do que jogadores medíocres. Brincando, viu? E aqui tá em espanholito. Pronto. Só quatro regras. Quatro regras. Não tem o que fazer, galera. É 1x1. Tá ligado? Quatro vezes vocês vão lutar praticamente. E boa sorte a todos. A propósito, quando eu finalizar os 30 candidatos, o challenge, no caso, será o mapa que eu vou randomizar. Pra quem conhece, Eu já tinha feito meu primeiro campeonato aqui, nesse Eudont Challenge. E não sei se lembra, já fiz 3 campeonatos aqui, ó. Eu fiz o Dragon Championship, o Cannibal Tournament, que quem conhece, e o Rei da 12. O Dragon Championship foi o mais famoso, né? Teve esses jogadores, teve os Camper, teve os Lechas, Kafly contra o El Bicho teleportando pra caralho. O bicho estava com o hack de teleporte nesse dia. E será feito aqui, da mesma esquema. 30 jogadores que eu vou botar no meio aqui, ó. E vai dar esse cabaré. Eu brevemente irei com... na hora que fechar os 30 jogadores, eu já irei também fazer as entrevistas. Eu irei fazer aquela velha entrevista para dar aquela treta, né? Que no final das contas o que importa é a treta, né? A treta que une os jogadores, entendeu? E eu vou simplesmente fazer a treta acontecer. Beleza, seus putos? Drago aqui na área. E espero que vocês se inscrevam no meu torneio. Faltam 9 vagas, eu acredito. Ou é 10? Eu acho que são 10. Que o Mito, ele não vai mais participar. Ele disse que não iria mais. Eu poderia tirar ele da inscrição. Ele mesmo já tirou. Pronto. Então são 10 vagas faltando, galera. Vamos ver aqui quem já tá participando, ó. Pablito, Franga, o Cinerboy, o Stormcraft, Fabel, o Swark. Pra quem não conhece, Swark aqui era quem, rapaz, que é o nome dele? Eu esqueci o nome dele. O Intris, o Menorzinho, o Tubby, o El Bicho, o Cypher Machine. Vai, galera, abre aí. Aê, o Masha Crazy, o Nine, o Fleo, o Magno, o Lipsboge, o Alcatraz 10, o One, não é o nosso One Taker, mas é o One, não sei que o One é, vamos ver aqui, que é One, e Lassane vai participar, quer dizer, não sei se ele vai participar. Ele tá com o ping ferrado, mas eu não sei. Então qualquer coisa se inscrever, qualquer coisa eu dou o pé na mão dele. E o Skull, não conheço também. O Tape vai participar. E pronto, é só isso aí, galera. Esses 20 candidatos. Valeu, seus putos. Até a próxima.